Tot el que sentireu en aquest programa ha passat. Els fets, els noms i els llocs són reals. Alguns diàlegs estan dramatitzats, però el seu contingut consta en documents o surt de testimonis que eren al lloc dels fets. En algunes descripcions, aquest programa podria ferir sensibilitats. Relatem crims reals. La realitat i la mort no entenen de sensibilitats. Olá, mix, sou Ken Gabi Correia e estou aqui hoje para falar para você do programa mais viciante que existe na língua catalã. E ele se chama Crimes. Lembrando que o canal Gabi Correia, aqui eu sou parceiro do Aqui Catalunha, o primeiro e único portal dedicado 100% às atualidades, ao que acontece na Catalunha. Então eu também deixo o link aqui embaixo para você conferir. O único e primeiro e único portal dedicado somente à Catalunha. Vale a pena, eles têm um trabalho excelente, que inclusive eles começaram um podcast meio catalão, meio brasileiro. Sensacional, sensacional. Vale muito a pena você conferir. Deixa o link também do podcast do Aqui Catalunha. A essas horas você deve estar se perguntando do que se trata esse programa Crimes. Parece que tem a ver com crime, mas... Fale mais sobre ele. Por que eu deveria escutar o programa Crimes? De que forma isso vai me ajudar a me tornar uma pessoa fluente em catalão? Certo? Será que isso vai me ajudar? Será que vai? Isso é tipo um atalho para me levar mais rápido ao meu objetivo? A me tornar cada vez mais fluente? Conversar, sei lá, com catalães sem problema? Escrever em catalão sem problema? Será que isso vai me ajudar? E eu vou te explicar por que isso vai te ajudar, sim. E do que se trata, onde você vê, como que você faz para ver. Vou explicar tudo sobre o programa Crimes, certo? Lembrando que aqui eu vou falar sobre o programa Crimes de rádio. Também tem um programa de televisão, só que eu vou focar mais no programa escutado, tá? Talvez um dia eu traga o lado da televisão, mas hoje vou falar sobre o podcast. É formato de podcast que ele é feito, certo? Um programa de rádio gravado. Vamos lá. Esse cara aqui que está me intimidando com esta faca se chama Carlos Porta e é ele que apresenta o programa Crimes, certo? Então você vai ouvir a voz dele quando você estiver escutando o Crimes. E como que é? Qual que é a ideia do Crimes? Eles retratam crimes reais que, portanto, aconteceram de uma forma dramatizada. Como assim? Às vezes, um relato policial pode ser um pouco chato de você ouvir. Mas não se ele for feito de um tipo Sherlock Holmes, te dando algumas dicas. Por exemplo, uma coisa que o Carlos Porta fala, que eu acho muito legal, é que enquanto ele está contando o que está acontecendo, ele fala assim, ó, encontraram um cobertor no quarto onde teve o assassinato. Presta atenção nesse cobertor que ele vai ser importante. Ele vai te dando algumas dicas e seu cérebro fica... Pum, pum, pum. Opa, vou prestar atenção. E no final, as coisas vão se encaixando. E você tem aquela sensação, não sei se você já leu Sherlock Holmes, você tem aquela sensação de, uau, no final você fala, caramba, então foi isso que aconteceu. Aquele cobertor, ele usou pra isso, que depois ele usou pra aquilo, só que ele se esqueceu disso, ele não limpou isso, e portanto ele pegou a digital aqui. É sensacional, certo? E os episódios, gente, eles têm 55 minutos, 54 minutos de média. Isso pode parecer bastante, mas não existe conteúdo longo. Existe conteúdo chato. Existe conteúdo legal. Não misture. Se o conteúdo é muito bom, você consegue ouvir 54 minutos e gostar. Se o conteúdo é ruim, se ele tiver 5 minutos, você não vai gostar. Então, qual que é a ideia do Crimes? Ele é tão legal, ele te prende tanto a atenção, que você não vê passar 54 minutos. Várias vezes eu coloco pra ouvir, tô fazendo alguma coisa, quando eu olho, já passaram, sei lá, meia hora. Meia hora que eu tô escutando puro catalão. Então, Crimes é um programa que eu recomendo muito. E eu vou falar um pouco mais sobre por que o Crimes é um programa ideal para você ouvir em catalão. Por que você deveria ouvir Crimes? Eu vou te explicar citando o conceito de Stephen Krashen de input de qualidade. O que seria um input de qualidade? Ora, simplesmente é aquilo que você escuta ou lê
ou seja, é um input, é um dado de entrada que vai entrar na sua cabeça, não é fala nem escrita, é o que entra, e que você entender. Você tem que entender o que você está lendo ou escutando para você adquirir a língua, certo? Olha aqui, essa é uma citação do Stephen Krashen. Nós não adquirimos uma língua... Nós não adquirimos uma língua produzindo-a. Somente adquirimos a língua entendendo-a. Ou seja, é pelo input compreensível que você vai adquirir o catalão. Essa é uma citação do Stephen Krashen. E se você viu, está escrito link embaixo. Este é um site cujo sócio se chama Steve Kaufman, que também é um partidário do input compreensível. Certo? A magia de você ouvir crimes em catalão acontece por o seguinte motivo. Por que Crimes é o melhor programa e o mais viciante para você entender e ouvir catalão? Simplesmente porque quando você vai ouvir algo na língua que você está aprendendo, ou seja, em catalão, o que pode acontecer? Por que você deve ouvir Crimes se você está aprendendo catalão? Como eu disse, se trata de um input de qualidade. Mas parece que eu não me convenci do jeito que eu expliquei. Eu vou explicar um pouco melhor. O Crimes, ele é um programa de suspense, de crimes. Portanto, para você não perder o fio da meada, ele repete a mesma informação várias vezes de diversos modos. Várias vezes de diversos modos. Ou seja, ele vai te contar uma coisa. Passa um tempo, ele vai te lembrar que aquilo aconteceu, com outras palavras. E isso garante que você esteja entendendo o que o programa que está sendo passado, certo? Então, é um programa que indiretamente, é claro, ele não foi feito para falar para aprendentes de catalão. E eu vou te abrir um parênteses. Você não tem que consumir conteúdo feito para quem está aprendendo catalão. Ah, Gabi, correi, então eu vou sair do seu canal. Calma aí, não é bem assim. Eu dou dicas de como você vai aprender, mas eu não estou... Isso aqui, você assistir o meu vídeo, não substitui você escutar e ler catalão. Se você tiver que escolher entre ouvir o meu canal e escutar e ler catalão, vai escutar e ler catalão. Eu estou dando dicas de como você faz isso, e eu te dou atalhos para você chegar lá mais rápido. Mas nada substitui o catalão puro, certo? Tudo bem. Entendido isso, você não precisa ficar consumindo livro didático em catalão, historinhas ou programas de rádio feitos para quem está aprendendo catalão. Não! O seu objetivo final deve ser escutar e ler conteúdo que os catalães escutam e leem. Certo? Isso é catalão real. Não catalão. Sabe aquela ideia de catalão para iniciantes? Foge desse tipo de conteúdo. Porque, tudo bem, vai ser mais fácil você entender? Vai, mas você não vai ter contato com a vida real. Você tem que, o mais rápido possível, entrar em contato com o catalão de verdade. Certo? É claro que se você estiver no começo, você vai fazer texto com áudio, você tem todo um processo no começo para você criar a sua base. Tudo bem? Então, resumindo, recapitulando, por que Crimes é legal? Porque ele trabalha muito com a repetição. Ele repete o que está acontecendo e, portanto, você consegue acompanhar, você consegue entender. Portanto, no final, você consegue adquirir mais catalão. É um programa que ele garante, de certa forma, é claro que não tem nenhum fiscal ali para... Ele garante, de certa forma, que você vai adquirir o catalão. Certo? Então, é um programa legal, é um programa ideal, talvez, porque ele facilita o processo de aquisição. Beleza? Sabe quando que você vai sentir isso? Talvez, eu acho que você vai sentir ouvindo Crimes, mas uma hora você vai, se você se empenhar em encontrar conteúdos bons, em catalão você vai sentir isso.
Sabe o que acontece com crimes? E o que provavelmente vai acontecer com você quando você estiver ouvindo? É a magia de aprender um idioma. Você vai focar tanto em tentar entender quem resolveu o crime. Você vai focar tanto em descobrir quem foi o criminoso, o que ele fez, como ele fez, a relação entre os cúmplices e tal, que você esquece que você está aprendendo catalão. E é aí que a magia da aquisição acontece. Você para de se preocupar na forma como ele está dizendo, se ele usou uma vogal meio líquida, meio... que você... Você esquece. Você está tão focado em entender o que aconteceu que você esquece que aquilo é catalão. E isso sim, isso é imprecificável. Realmente não tem... O valor disso é imensurável. Quando você está ouvindo uma coisa em outro idioma e você esquece que aquilo é em outro idioma, é aí que você está adquirindo o catalão. É aí que você está absorvendo a língua. Certo? Porque você focou. Às vezes, quando você está ouvindo uma coisa, você fica... Ah, é outro idioma, não entendi essa parte. O negócio é tão interessante que você esquece. E, portanto, você não fica mais preocupado e consegue passar mais tempo. E quanto mais tempo você passar, melhor. Porque quanto mais você estiver exposto, mais você vai adquirir. Um dos problemas que acontece com conteúdos na língua nativa, no conteúdo em catalão, é que talvez isso, ele... Saindo de crimes agora, um conteúdo possa te cansar. Ai, tô com a cabeça cansada, acho que eu não vou ouvir catalão hoje. Ora, se um conteúdo for muito legal, eu garanto que você não vai achar chato ouvir. Certo? Então, tudo depende da qualidade e do quão divertido este conteúdo é. Você deve estar se perguntando, Gabi Correia, onde é que eu posso acessar este conteúdo maravilhoso que vai me fazer adquirir o catalão mais rápido e ficar mais... ficar... fluente mais rápido, e eu te falo, este conteúdo é produzido pela Catalunha Rádio. Não estou falando do crimes da TV3, lembra que eles são dos mesmos donos, mas estou falando especificamente do programa que você vai ouvir, e eu vou falar um pouco mais em como você vai ouvir daqui a pouco, mas você pode acessar pelo seu computador, sei lá, Windows, Mac, que você tiver, pela Play Store, você pode baixar Catalunha Rádio ou pela App Store. Então, se você baixar o programa, o aplicativo chamado Catalunha Rádio, exatamente como está escrito aqui, você vai fazer o seguinte. Você vai abrir o aplicativo, no canto esquerdo superior tem três barrinhas, você clica lá, vai aparecer programas, ou emissões, acho que vai estar emissões. Você clica em ordem alfabética, você acha, vai na letra C e vai achar crimes. Aí você clica e você escuta. Mas o meu preferido é ouvir pelo Spotify, né, porque aí eu posso... colocar lá e fechar a tela e ouvir tudo de boa. Então, esses são os lugares onde você pode ouvir e onde você vai ouvir o Crimes. Eu deixo os links também aqui embaixo para você baixar o aplicativo ou o link do programa, no caso do Spotify. Eu preciso te falar desse detalhe, porque ele é muito importante. Você precisa começar a prestar atenção nisso. Existem dois tipos de conteúdo que você vai escutar em catalão. Preste muita atenção, porque você pode estar fazendo uma besteira com a sua hora de escuta e não estar sabendo disso. Programa Crimes, Catalunha Rádio, ele é um tipo de escuta ativa. Ele é um programa de escuta ativa. O que quer dizer isso? Pensa comigo, vê se não faz sentido. Ó, ele é um programa que vai te contar um fato que aconteceu, um crime que aconteceu. Portanto, crimes, normalmente, eles são bem articulados, né? Principalmente os crimes que estão lá, certo? Então, só que pensa, você vai estar escutando um conteúdo numa língua estrangeira, tentando entender um crime que aconteceu, que muito recorrentemente tem vários nomes, né? Então tem o criminoso, tem o cúmplice, tem a vítima, tem a amiga da vítima, tem a mãe, tem o pai da... Então tem vários nomes. E que, portanto, esse programa vai exigir de você o quê? Uma atenção maior. Existem dois tipos de programa para você escutar em catalão. O programa que você vai fazer uma aquisição ativa e o que você vai fazer uma aquisição passiva. O de aquisição passiva,
você não está se preocupando tanto assim, não tem um enredo tão entrelaçado que você não possa perder, sei lá, uns 10, 15 segundos. Então, por exemplo, às vezes você liga a rádio de notícias em catalão, enquanto você está trabalhando, fazendo um trabalho mais intelectual, você deixa lá. Você escuta sobre o tempo, você escuta sobre o que aconteceu mais ou menos hoje lá na Catalunha, pula uma parte porque você não estava prestando atenção, não tem importância, você está usando aquilo de aquisição passiva, mas este programa, ele precisa da sua atenção. Porque tem muitos nomes, tem muitos detalhes. Então, ele não é um programa que você vai fazer estudando outras coisas, por exemplo. Você não consegue escutar crimes e entender bem estudando outras coisas. Você consegue ele fazendo atividades mais braçais, por exemplo. Lavar a louça, arrumar seu quarto, sei lá, passar uma roupa. Aí sim, porque a atividade braçal você não usa tanto o cérebro. E aí você consegue prestar atenção no que está acontecendo. Agora, se você tiver que, por exemplo, planejar uma aula, falando da minha realidade, ou fazer um trabalho e quiser, ao mesmo tempo, ir escutando o catalão, não escute crimes. Porque ele é um programa que ele vai exigir a sua atenção. Você perdeu 30 segundos crimes, talvez isso afete um pouco a sua compreensão e você não entenda o resto, certo? Mas é aquilo, ele vai te prender tanto a atenção que vai ser quase impossível você se distrair. Só que se você se distrair, vai ser prejudicial para você mesmo. Certo? Aconteceu isso comigo, não só com crimes, mas com uma entrevista que eu estava vendo do Bergili, que ele deu na TV3, discutindo sobre o catalão. Sobre se devia se falar espanhol nas séries da TV3, nas séries que passam na TV3, né? Porque é a televisão da Catalunha. É algo que eu acho tão interessante, é uma discussão que me agrada tanto que eu tentava trabalhar escutando a entrevista e eu não consegui. Toda vez eu estava no meio do trabalho, a hora que eu via, eu já tinha voltado na aba do YouTube e eu estava vendo a entrevista assim, ó, parado. Sim. E aí eu falava, putz, eu estou no meio do trabalho, eu não posso parar agora. Então o que eu fiz? Eu pausei aquele conteúdo, coloquei um outro conteúdo da Catalunha Errado lá, falando qualquer outra coisa lá, entrevista, não sei, que eu conseguia pegar um pouco, mas não tirava tanta atenção, e nos intervalos do meu trabalho, eu ia lá e escutava a entrevista e ficava vidrado, entendeu? E é nessa hora que você deve estar se perguntando, Gabi Correia, será que o meu nível de catalão é adequado para eu escutar um programa 100% de catalão, 54 minutos? E eu vou falar assim, você deve estar se perguntando, Gabi Correia, será que eu tenho que estar onde? No A1, no A2, no B1, no B2, no C1, no C2? Eu vou falar assim, cara, ó, sinceramente, não fica com a síndrome do quadro comum europeu. Ai, esse programa é pra B1, eu tô no A2, então eu não vou ver. Ai, esse programa é de A2, como eu tô no B2, eu não vou ouvir. Não fica com essa mentalidade. Quem estuda catalão, e principalmente quem... Se você viu o vídeo até aqui, é porque você estuda catalão, provavelmente também sozinho, com autonomia. Porque tudo que eu estou dando dicas aqui, o meu canal eu dou dicas para quem estuda em autonomia, principalmente. Para quem sabe que precisa de uma certa autonomia para estudar catalão. Certo? Então, se você quer saber se você está no nível certo... Eu não vou falar assim, olha, se você estudou por 6 meses, você deve estar no nível tal, se você estudou por 3... Não! Sabe o que eu vou falar pra você? Clica no link ali embaixo na minha descrição, escolhe um programa. Claro, que uma hora que você possa escutar, lembra que é uma escuta ativa, e vê se você entende. Se você falar, Gabi, não entendi nada, tranquilo. Você pausa, vai, continua a sua vida... Não esquece desse programa, não esquece desse vídeo. Deixa ele no canto. Vai fazendo mais, reforça a sua base, tudo. E você vai testando. Ô, Gabi Correia, parece que eu tô entendendo mais. Então, e se você abriu e você entendeu, sei lá, tem a regra, né? Eu tenho um vídeo em que eu explico se você deve ou não continuar entendendo algo se você não entendeu. Eu tenho um vídeo em que eu explico se você deve ou não continuar vendo ou ouvindo algo em catalão, mesmo que você não esteja entendendo. E lá eu vou te explicar qual é a regra dos 30%.
Então você pode aplicar a regra dos 30% neste, no crimes, certo? Não ficando muito com a loucura de ai, qual nível será que eu tô? Será que eu tô na 1, a 2? Não seja refém do quadro comum europeu, tá? Eu conheço muito aluno B1, B2, que a gente chama de falso B1, falso B2, que está oficialmente no nível B1, B2, mas na verdade tem defeitos de A2. Eu conheço alunos A2 que já são falsos A2 porque eles são muito mais avançados, são B1, estão no B2. Tem B2 que é C1, tem C1 que é B1. O que acontece é que dá um nome, né? É muito relativo, você precisa testar. O aluno que estuda catalão, ele precisa entender que ele é não só um aprendente de catalão, ele é um testador da língua. Ele vai testar os programas que eu indico ou os programas que ele descobre. Ele vai testar, escutar programa X, programa Y, Catalunha Rádio, TV3. Ele vai testar ler um livro. Você nunca vai se livrar do teste. Eu já tentei ler, por exemplo, momento de confissão, o livro da Mercé Rodoreda, o La Plaza del Diamant. Já tentei ler umas 3 vezes. Só que ele é um livro que exige muito vocabulário que eu ainda não tenho. Ou seja, num parágrafo pequeno, talvez tivesse 6, 7 palavras que eu não conhecesse, que afetava, então, a minha compreensão. Ou seja, é o livro que eu mais quero ler em catalão. Mas eu ainda não tô no nível. Isso não quer dizer que eu vou esquecer ele. Eu tô lendo outras coisas. Eu vou adquirindo. Eu vou criando munição. Uma hora eu vou conseguir. Mas eu vou sempre testando. Sempre testando. Tô testando. E aos poucos eu vou chegar lá. Espero que tudo tenha ficado muito claro pra você. Eu demorei, peço perdão porque eu demorei para soltar este vídeo, faz umas 2 semanas mais ou menos, um pouco mais, que eu soltei o último vídeo. Mas aconteceram N coisas, no trabalho, faculdade, enfim, que fizeram com que eu tivesse que demorar. Inclusive, no meio disso tudo, eu com o meu roteiro prontinho para gravar este vídeo, perdi, tive que refazer, não consegui terminar direito o roteiro, sabe, foi uma confusão. Mas está aqui, você chegou até aqui, você deve ter entendido a importância deste programa. É um programa que eu descobri recentemente e que vai te ajudar muito. O último que eu ouvi deles é um que fala sobre o Tourinho, certo? Ele é um assassinato em Santaló. Foi um assassinato que teve em plena luz do dia em Barcelona, que me chamou muita atenção. E era, sabe, bom, enfim, era uma besteira, cara. Você vê o motivo do crime, era tanto besteira. E tem outros. O outro que eu vi era do João Casals, era um empresário de Andorra. Lembrando que Andorra fala catalão, né? E aí, esse de Andorra, caracas, é um monte de coisa e tem falsas pistas no meio e você acha que aquilo é importante, não é, vale a pena. Certo? Gracias, fins aqui al vídeo d'avui. Espero que você tenha gostado. Vamos ouvir catalão. Ah, um detalhe, pode ser, eu não conto muito com as possibilidades, mas pode ser que você não goste desse programa. Vamos supor que você fala Gabi Corrêa, eu odeio programa policial, eu acho um saco, ou sei lá, eu não gosto porque me faz me sentir mal. Não, você não perdeu tempo de ter visto até aqui. Eu acho meio difícil, você não gosta de programa policial, você ter visto o vídeo até aqui. Mas se você viu, fico muito feliz. Se você não gosta de programa policial, se você achar chato, esse vídeo também é importante pra você, sabe por quê? Porque a ideia do programa Crimes é a ideia que você precisa buscar nos programas em catalão. Ou seja, quando você estiver procurando um programa, é claro, você não vai ficar, você não vai encontrar 100% programas como Crimes, programas completos, programas que te prendam muito a atenção, programas que sejam extremamente compreensíveis. Mas assim, se você não gosta de Crimes, se você ouviu falar Gabi Corrêa, não gostei, mas achei que esse vídeo, assim, sei lá, eu não gostei de Crimes. Você falou tão bem, eu não gostei. Não se preocupe, você continue procurando programas interessantes em catalão. Porque vai ter uma hora que você vai encontrar um programa tão legal que você vai falar, é verdade, Gabi Corrêa. Eu esqueci que era em catalão. Eu ouvi, tava tão focado, eu ouvi meia hora sem perceber. Certo? Então, essa é a ideia do vídeo de hoje. Gracias e adeus!